bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje é uma trollagem, gente. Uma trollagem. Eu estou com essa garrafa de água porque eu vou chamar minha amiga Rayane. Quando eu chegar, tem alguma coisa que escuta, ignora em barulho. Eu falei, escuta em vez de ignorar, gente. Aí eu vou abrir e vou apertar. Quando eu apertar, vai sair muita água. Vai sair água e vai tudo na cara dela. Tudo. Não tudo, mas eu vou... Vai sair água, gente. Então, gente, deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho para receber todos os meus vídeos, porque você vai ser o primeiro a ver o meu vídeo. Gente, muito obrigada, porque vocês bateram a meta de 5 likes. Um beijo e bora pro vídeo. Rayane! Vem cá! O que aconteceu? Por que você tá com essa garrafa? Nada, rapidinho. Essa é minha amiga Rayane, da Oi. E tem um negócio. Eu vim compartilhar com eles também, né, gente? Tem um negócio na água que você precisa ver. Você tem que afastar só um pouco assim e colocar a cara pra você ver melhor, entendeu? Vem cá. Passa mais pra cá pra eles verem também, né? Eles têm que ver o cabelinho assim. Ó. Foi o que? Tira a cara! Eu não pode olhar mais. Você me olhou toda, cara. Desculpa, velho. Calma aí, vira a carinha, vira. É sério, gente, eu mostrei pra vocês, não foram? Aqui, ó. Só você virar. É sério, tem um negócio aqui, ó. Ele vai e ele tipo fica assim, ó. E aí, como foi a compreensão de ser trollada? Muito má. Olha a cara dela. Olha a blusa dela. Bom, gente, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque foi uma comédia. Deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho para ver todos os meus vídeos. Um beijo, tchau, e fui! Como é que você fez isso?